festa. Os torcedores chegaram em grande número ao Estádio Jalisco. Todo esse entusiasmo se justifica. O adversário do Vasco vem de 4 vitórias consecutivas. 3 pelo Campeonato Mexicano e uma contra o Grêmio pela Libertadores da América. Foi um jogo nervoso, cheio de faltas. Nervosismo que tomou conta dos técnicos e contagiou os jogadores. Um jogo assim, desperdiçar um gol pode ser fatal. Luizão que o diga. Ramon Ramírez foi bem mais feliz. Foi o Guadalajara que voltou melhor no segundo tempo. Demais para o Divan, que depois dessa falta recebeu um justo vermelho. Nem a expulsão de Mascarenho entusiasmou a equipe brasileira. Num dia onde o Vasco pisou na bola, 1-0 até que saiu barato. E tomamos um gol bobo e com isso perdemos a partida, mas a equipe tem condições de vencer a outra partida aí e conseguir os 3 pontos. A festa em Guadalajara ontem foi completa.